Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Street Alanios aqui, The Movie. Exatamente, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alanios da Rua, porque nós vamos falar aqui, cara, de Street Fighter, o filme. Sim, nós temos o quadro jogo versus filme, como a gente tem feito aí com Mortal Kombat. Fizemos do primeiro, fizemos do Aniquilação, que ainda vai receber uma parte 2. Mas é claro que nós temos que fazer também esse quadro de outros filmes de games aí, principalmente de Street Fighter. Que, meus amigos, esperem só porque tem coisa zoada pra dar com pau. E vocês não estão preparados para o que está por vir, principalmente quem não viu esse filme. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir a você que deixe deixar o seu like embaixo, inscrever no canal, ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ative para poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueçam novamente de nos seguir nas redes sociais, tá aparecendo aqui embaixo para vocês o meu Twitter e o meu Insta, e logo em seguida do Alanios. Então vamos lá, Alanios, o cara da rua. Saia da rua e vá para sua casa nesse momento e comece a falar aí sobre esse filme que é zoado num tanto que dá até uma tristeza de pensar. Se tiverem assistindo esse filme em casa, eu não vou sair da rua. Eu ouso afirmar aqui que Mortal Kombat Aniquilação é uma adaptação muito melhor do que Street Fighter. Com certeza. E a gente já começa com um grande problema nesse filme aí, né, Alanios? Que é o protagonismo. A gente sabe muito bem que Street Fighters, os grandes protagonistas sempre foram Ryu e Ken, principalmente o Ryu, mas nesse filme é diferente, né, Alanios? É, esse filme o protagonista é o Jean-Claude Van Damme, não é nem o Gaio. Exatamente, cara. Já começa daí. É o bíceps do Van Damme o protagonista desse filme. Complementando, o bíceps do Van Damme com a bandeira da América aparecendo aqui, entendeu? Exatamente. É esse bíceps, o do lado esquerdo não conta não. A primeira coisa errada já tá aí, entendeu? De colocarem um Van Damme, não o Gaio, como protagonista. E uma coisa interessante, cara, quando a gente tava pesquisando sobre esse filme aqui, é que o Van Damme, nessa época que eles estavam gravando Street Fighter, dizem que ele estava com problemas com drogas. Então, ele tava na cocaine, direto ali, sabe? Ele chegava atrasado no set de filmagens, tem vezes que nem aparecia, aí a galera até contratou um cara pra poder ficar de olho dele, cuidar dele e tudo mais, mas parece que não adiantou muito, o cara tava levando cocaine pra ele no set de filmagem, então ele filmava loucaço, velho. E nas primeiras cenas do filme ali, Alanios, ainda falando do Gaio, do Van Damme, é muito legal, cara, que o Bison é aquele cara que está no país Xadalu, entendeu? Porque não é uma organização. Não é uma organização nesse filme. Não dá pra falar isso sem rir, cara. Ele sequestra um cara de pessoas ali. Aí, a Chun-Li, sendo uma repórter, como ela é no filme... Chun-Li repórter, mano. A mina é agente da Interpol, cara. Faliu, né? Teve que procurar outro emprego. Cursou outra faculdade, cansou, não sei. Mas aí, o que que acontece? Por que que eu já tô citando a Chun-Li aqui, que a gente ainda vai chegar nela? Porque tem esse momento no início do filme ali, que eles fazem uma transmissão ali pro Bison, e o Gaio começa a falar com ele, entendeu? E no momento que ele tá falando ali e tal, tipo... Ô, Bison, olha aqui. Aí ele faz uma banana pro Bison. Meu Deus, que tipo de herói quer ofender um vilão mostrando fazendo uma banana pra ele em rede nacional? Que isso, Alan? É o protagonismo do bíceps. Ah, é verdade, né? Eu tinha esquecido disso. Só que ele na hora não tava mostrando a bandeira, não. Tava com a mão comprida. Tem um desenho do Street Fighter que passava no SBT, que não é o Street Fighter 2 Victory. É um outro, que é um desenho americano e que o protagonista é o Gaio. Mas mesmo assim, não dá nem pra falar que é referência desse filme. Porque esse filme, ele... conta uma história completamente diferente. A gente começou falando do Ryu e Ken. Se a gente chega ali no, pra ver a história do Ryu e do Ken, ambos foram treinados em um estilo de luta chamado Ansatsu Ken, um estilo do punho assassino, uma técnica antiga. Eles meio que são os últimos discípulos, alunos do Gouken, os melhores lutadores do mundo. O Ryu, um andarilho, trilha o caminho do guerreiro porque ele quer superar os limites e não entrar no mesmo caminho do Akuma, sendo sucumbido pelo Satsui no Hado. E nesse filme, ele são bandidos. Exatamente, cara. Ryu e Ken no filme do Street Fighter são contrabandistas que passam a perna na galera. E sabe o que é o pior de tudo isso, Alanios? Os caras são dois trambiqueiros. Mano, o Ryu, do cara que busca a perfeição do espírito humano, virou um trambiqueiro. Queiro, mano. E o outro lado ainda, Alanios, é pior, cara, porque a gente sabe muito bem nas histórias do Street Fighter que o Ken vem da família Masters, que é podre de rica. Podre. Pensa num podre. É ainda mais podre. Eu lembro de uma cena do Street Fighter 2 Victory. O Ken e o Ryu estão indo de carro do portão da casa do Ken até a casa mesmo. E é tipo 30 minutos de carro do portão de entrada até a porta da casa. Se eu não me engano, é mais ou menos isso que eles falam no diálogo. Cara, é daqui até a cidade
de vizinha, só a casa do Ken. O que que é isso, cara? Ele foi deserdado da família dele, o pai dele não quis ele mais, jogou ele nas ruas e aconteceu isso? Não faz sentido, cara! E em contrapartida, a gente tem também o Sagat, ali que aparece no início do filme, quando a gente vê que o Ryu e o Ken são trambiqueiros. E o Sagat, ele é outro. Ele é meio que um comparsa do Bison ali no final das contas também, mas ele tá lá envolvido com o tráfico de armas. O Vega é um comparsa dele. Inclusive, tem até uma certa referência àquela cena da luta na jaula, que é característica do Vega, né? Que a gente vê até um cenário dele no Street Fighter ali. Tem essa luta, só que é engraçado demais, Lance. E o mais impressionante é que o cara que faz o Vega, eu acho que ele foi um dos melhores caracterizados ali. Não pela máscara e pela garra, mas a aparência dele, assim. Tá o Ryu e o Vega lá dentro, aí o Vega começa a olhar pras pessoas, assim, torcendo pro Ryu, aí ele começa a ficar inconformado, tipo assim, tipo, olhando, tipo, que isso? Como assim? Eu levanto meu braço e todos torcem por mim e agora estão torcendo por esses caras? Eu não quero isso, não. Que é isso, cara? É muita tristeza, é muita derrota num filme. Vamos lembrar de quem são Vega e Sagat. O Sagat, um grande campeão de Muay Thai, tendo como único rival ali o Adon, mas ainda não chegava nem perto. O Vega, um grande assassino, um ninja espanhol ali, que é contratado pelo Bison e tal, exatamente porque ele é um assassino muito foda. Olha o que que acontece. E sem contar que o Sagat é do tamanho do Ryu no filme, né? Sim. O Sagat, a gente vê no jogo e na série animada também, que o personagem é enorme, cara. Ele puta é gigante. Um tailandês de 20 metros de altura. E musculosaço, velho. Assim, pensa no The Rock. É mais ou menos o Sagat, entendeu? E de repente os caras me colocam um cara aqui, tipo ali, magrelinho. Só colocam um tapa-olho nele pra fingir que é igual o Sagat. E só um adendo aqui com relação ao ator que faz o Sagat. Eu tenho um certo apreço por ele, porque ele fez O Último dos Moicanos, que é um filme que eu gosto pra caramba, entendeu? E ele tá muito bem nesse filme. Mas ele com o Sagat ali, cara, aquele franguinho, ele não ser alto e tudo mais, os caras erraram muito no casting. E a gente tava falando da Chun-Li aqui, sobre ela ser uma repórter e tal, ela decidiu cursar outro curso aí na faculdade, tudo bem, ok, a gente entende, só que não. A gente tem também, Alanios, ao lado dela ali, Balrog e Honda, que são ajudantes dela. O Balrog, ele é o cameraman, e o Honda, ele é o cara que fica na van ali vendo as transmissões. Balrog cameraman. Balrog foi banido, né, do circuito de boxe e tudo mais, por conta que ele era um lutador extremamente violento, e foi isso que chamou a atenção do Bison pra chamar ele pra chave da lua e tudo mais, porque ele era um lutador extremamente violento e forte. O Honda, um lutador japonês de sumô e também aí busca esse lance de melhorar como guerreiro e tal. E tem mais uma, né? Nesse filme o Honda é havaiano. É havaiano. É verdade, ele, cara. Ele não é um lutador japonês, ele é havaiano. Mas não para por aí, não. Calma. A gente tá chegando nos melhores momentos aqui. Dalsim, neste filme, Alanios, ele é chamado de Doutor Dalsim. Ele é um cientista que ajuda o Bison. Ele foi sequestrado pelo Bison pra poder fazer experimentos ali, desenvolver fórmulas e tudo mais. Acho que é só no final do filme que ele meio que se caracteriza porcamente ali de Dalsim. Que ele tá sem, acho que ele fica sem cabelo, alguma coisa assim, eu não lembro muito bem. Misteriosamente cai todo o cabelo dele ali, ele... porque até então ele é um cientista, tudo de branco, cabelinho ali, e aí no final do filme ele tá magrelo, com os negócios ali no pescoço e no braço, careca. Vai saber por quê? Muito nada a ver, cara. A gente sabe que o Dalsim, ele é um mestre, um guia espiritual pra muita gente, um cara que é capaz de concentrar ali o poder dos chakras e utilizar o Yoga Fire. Mó filosofia, mó negócio bem trabalhado. Dalsim, cientista, cara? Como assim, mano? O cara é um professor de yoga. Não dá pra entender de fato. E agora a gente começa os grandes sucessos aqui desse filme de porcagem. Porque Charlie Nash, neste filme, Alanios, é quem? Blanca, cara. Charlie Nash, vocês conhecem muito bem, amigo do Guile, né? Da franquia Street Fighter aí. Todo mundo sabe muito bem quem é o personagem. Na versão japonesa, ele é só Nash. Na versão americana do jogo, ele é só Charlie. Sim. E aí você encontra algumas versões dele como Charlie Nash. E esse negócio do Carlos Blanca é porque o Bison, ele pega uma dog tag, né, que tá no pescoço dele ali na hora que ele é capturado e tudo. Aí tem lá esse nome, se eu não me engano, acho que é Carlos mesmo, só que no final é Blanca. E ele é transformado no Blanca através de uma máquina que o Dalsim constrói. O cara injeta o líquido do Bane no mano, põe ele pra assistir Laranja Mecânica e isso é suficiente pra ele ficar da mesma cor do Hulk da década de 90 lá, que é verde com cabelo laranja. Ah, é verdade, velho. Pô, excelente, cara. Meu Deus do céu. Apesar do Blanca ser um personagem que representa
muito mal ali as características do povo brasileiro, porque a gente sabe muito bem que o Blanca ele é verde, diz o lore mais antigo, né, que ele ficou verde por conta do excesso de clorofila na pele, porque ele ficou no meio da floresta e ele passava folha no corpo ali. E aí a gente sabe que ele na verdade é uma criança que ficou perdida na floresta. Nos jogos chamam ele de Jimmy, por pior que o Blanca possa ser como representante brasileiro ali, é muito melhor do que o que eles fizeram nesse filme, porque nesse filme nem brasileiro ele é. E quanto ao DJ técnico de informática no filme? O DJ no filme, cara, ele é um oportunista filha da mãe, que a gente vê no final do filme ali quando tá tudo indo pelos ares, ele só tá preocupado com o dinheiro do Bison. Só que a gente vê ele também coordenando toda a parte eletrônica ali de computadores do Bison e tudo mais, então ele é um técnico de informática. Ele foi reduzido a isso, entendeu? Conserta os computadores, coloca papel na impressora, conserta a impressora, faz isso tudo. O DJ, ele é um lutador jamaicano e ele é um artista, tá ligado? Ele é um dançarino e tal. Então, assim, os caras ligaram o foda-se pro lore dos personagens. E agora a gente chega no ponto aqui que a gente tem que mencionar relacionado aos poderes dos personagens, cara. Porque é um filme de Street Fighter. Assim como a gente vê no filme do Mortal Kombat, a gente esperava ver poderes. No Mortal Kombat ficou zoado também, não vou mentir não. Scorpion ali, o foguinho do Liu Kang ficou zoado, mas o raio do Raiden, o gelo do Sub-Zero, essas coisas assim ficaram legais. No Street Fighter, cara, não fica nada legal. Eles reduzem o Hadouken a uma explosão de luz. Com a câmera fotográfica na mão. Exatamente. Só que eu pensei que ele tava com a lâmpada acesa na mão dele, bateu no peito do Vega ali, o tempo explodiu, puf, entendeu? Na hora. Aí deu aquela explosãozinha de luz fodida de ruim ali. E o Shoryuken é simplesmente uma rodadinha que o Ken faz ali, cara. Ele dá um gancho tudo torto assim, aí vira o corpinho tudo torto também. O clímax, né? A gente tem um Gaio que não usa Sonic Boom, dá um flash kick tudo torto, que por sinal, nos dois flash kick que ele usa ali, né, do somersault dele ali, são, na verdade, duas vezes a mesma cena. E o grande Psycho Power, né? O poder psíquico fodão que o Bison tem foi reduzido a aparatos tecnológicos ali. Porque quando o Gaio vence o Bison no primeiro round da luta deles, é muito bizarro, porque o Bison ele é reanimado pela máquina que tem ali, entendeu? A roupa dele parece que tem essa máquina, a gente vê até o peito dele assim, a roupa inchando. Aquelas pulsadas que dá no peito dele assim, o coração dele tá pulando fora do corpo ali. Ele teria morrido mais ainda se o coração dele tivesse batendo daquele jeito. Pois é, cara. Aí injeta adrenalina, dá o choque ali pra ele poder reviver e tudo. Aí ele começa a explicar lá dos poderes dele, que ele tem graças à tecnologia, que é um negócio de eletromagnetismo supercondutor. Aí ele até fala, isso é a mesma coisa que faz os trem-balas flutuarem, que faz a minha cadeirinha voar também. Ele aponta pra cadeirinha, a cadeirinha tá lá voando. Aí o que que acontece? Quando ele vai fazer o famoso Psycho Crusher, Alanios, o que que é aquilo, meu Deus? Parecendo que ele tá usando aqueles tênis de luzinha que a gente gostava muito quando era pequeno. Acende duas lâmpadas fluorescentes no pé do cara, mano. Aí ele começa a voar e faz o Psycho Crusher mais lerdo que eu já vi na história do Street Fighter, cara. Porque não tem base o Gaio tomar uma porrada daquela, velho. Até a gente, até eu que sou mais largo, entendeu? Que sou mais lento. Se o cara vier com o Psycho Crusher daqui pra cima de mim, eu falei, caraca, mano, você tá demorando, hein? Dá tempo de eu ir ali pegar um café, você vai tá chegando ainda. O cara voa pra 5 metros de distância do Gaio, dá uma tombadinha pra frente ali, e aí ele vai voando na direção do Gaio, de boa, assim. E o Gaio fica parado olhando. E toma porrada. E isso acontece umas duas vezes, né, Alan? Duas, três vezes ali no filme. O direcional do Gaio tá quebrado, ele não consegue defender, não. Pois é, faltou pra trás ali, falhou. O Psycho Power, ele é um poder que é proveniente do lado negativo do espírito humano. É aquilo que você tem de ruim, uma energia psicótica, ele é isso. E de repente o negócio me vira um eletromagnetismo supercondutor. O cara dá choque. O cara vira o Raiden, cara. Caraca, velho, não dá. Eu fico sem palavras com os negócios desse, cara, porque não tem como. Para não falar que esse filme, ele é 100% ruim, a caracterização dos personagens no final, na última cena, quando eles fazem uma pose de luta, ficou boa pra caramba, ficou muito legal. O Zangief, o cara fez um cosplay perfeito. Ah, e o Zangief e o Honda lutando ao som de Godzilla, esse negócio. Verdade! Os dois lutando em cima de uma maquete e a galera me coloca efeito sonoro de filme do Godzilla, cara. Além da caracterização que o Alan está falando, outra coisa que ficou boa no filme é a dublagem, porque eles pegaram Street Fighter 2 Victory e as vozes e colocaram os personagens, isso ficou legal. E essa pose de vitória de todos eles ali no final, que não faz o menor sentido, porque o negócio explode. Aí eles, tipo, ah, vamos fazer uma pose aqui? Vamos, todo mundo. Uf, entendeu? A gente entendeu que foi uma homenagem pra galera que é fã e tudo assim, mas não faz sentido no contexto do filme. Mas ficou legal. Valeu.
valeu pela homenagem aí. E o Zangief, que o Alanis falou, que ele ficou muito parecido mesmo com o Zangief do jogo, apesar dele não ser tão forte. Então, meus amigos, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, entendeu? Esse vídeo num tom engraçado, tá? Eu sei que a gente falou de muita coisa ruim aqui nesse momento, mas o intuito era pra vocês verem como é esse negócio aí, principalmente quem não tinha assistido esse filme ainda. Se vocês tiverem curiosidade, procurem, cara, pra poder assistir. Vocês vão dar uma boa dose de risadas aí, se vocês deixarem de lado aí o nome Street Fighter. Vocês vão dar muita risada, cara. Então agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que vocês acharam de tudo isso aí, se você já tinha assistido o filme de Street Fighter, se você ainda não tinha assistido e ficou sabendo dessa pérola aqui agora. A gente vai adorar a opinião de vocês. Não se esqueça novamente de deixar o seu like embaixo aqui no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Gostou? Se dá uma olhada na pupinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, hein? You win. Perfect.